zona de conflito. Quando ela mudar, é pra segui-la. Primeira zona de conflito identificada. Capturem o objetivo. Conflito segura. O inimigo tomou a zona de conflito. Contestada. Está com a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Capturou a zona de conflito. Zona de conflito perdida. Tomamos a zona de conflito. Recarregando. Perto da ligeira. Aqui chegou a nossa.
localização protegida. Inimigo tá com a zona de conflito. Tomamos a zona de conflito. Certo, zona de conflito se... Zona de conflito se... Conflito. Só o inimigo na AO.